A gente começa falando de uma história absurda em Capivari. Um homem tem invadido casas na cidade para filmar mulheres tomando banho. Esse homem já foi identificado e agora a Polícia Civil de Capivari vai solicitar à Justiça a quebra de sigilo telefônico desse suspeito. A repórter Lucimeire Ramalho acompanha esse caso e tem mais informações ao vivo para a gente. Boa tarde a você, Lucimeire. Oi, Karina, boa tarde a você, boa tarde a todos. Olha, a Polícia Civil de Capivari informou que já pediu a quebra do sigilo telefônico desse homem. Inclusive, dois celulares que estavam com ele já foram apreendidos pela polícia para ajudar nessas investigações. Esse homem, que é técnico em laboratório, Karina, ele foi preso na última terça-feira pela Guarda Municipal lá da cidade de Capivari, foi levado até a Delegacia de Defesa da Mulher, prestou o depoimento, mas foi liberado. Ele é suspeito de ter entrado 3 vezes em uma mesma casa. Até por isso, a família dessa residência lá da cidade de Capivari, desconfiando de toda essa situação, a família instalou um sistema de segurança que flagrou esse homem. As 3 vezes em que ele entrou, foi até a janela do banheiro com o celular para poder filmar quem estava ali tomando banho. Nós temos uma reportagem que mostra exatamente como esse homem agia. Dá só uma olhada. Nas imagens, é possível ver o homem chegando à residência da vítima por volta das 10 horas da noite. Ele pula o muro da casa, passa por um corredor lateral e, com o celular em mãos, vai direto para a janela do banheiro. Ele dá uma olhada para ver se a vítima está tomando banho, pega o aparelho móvel e aponta para dentro. O suspeito mantém o braço erguido por alguns segundos e dá mais uma espiadinha antes de ir embora. As imagens foram divulgadas nas redes sociais de uma das vítimas, que, segundo ela, já teve a casa invadida pelo mesmo homem 3 vezes. A repercussão em Capivari foi grande. A publicação teve mais de 700 compartilhamentos e de 400 comentários. Alguns, inclusive, de mulheres afirmando também que foram vítimas do suspeito. A investigação continua, Karina, pela Polícia Civil lá da cidade de Capivari, e ele vai ser investigado, né, esse homem vai ser investigado por importunação ofensiva ao pudor e também violação de domicílio. A Delegacia de Defesa da Mulher pede que, se mais mulheres aí verem esse homem e, né, foram vítimas dele, desse suspeito aí, que também entrem em contato com a DDM para que a investigação possa também ser ampliada. Viu, Karina, com você. Um absurdo esse caso, né? Obrigada, Lucimeire Ramalho, falando ao vivo aqui com a gente.